Estamos ao vivo, já recebi um recado da Alice, que ela está entrando. Vamos ver se dá certo. Quando a Alice entrar, a gente coloca. Alice, estou te esperando, Alice. Bora! Ela começou um pouco. Ei! A gente está com algumas dificuldades. Nossa, ela começou um vídeo. Ela começou um vídeo também. Tenta mandar uma mensagem pra ela, eu ligo pra ela, que ela começou no perfil dela, e é nesse. Eu já não sabe disso. Não, aqui é. Deixa eu tocar uma música aqui. Bom, gente, vamos. Enquanto a Alice está com problema lá, porque travou o celular dela, vamos ver o que a gente pode ir tocando aqui. Tem uma folha antiga, rapaz. Tá precisando de música. Tá mexendo na minha. Alice, cadê você? Carol de Goiás, meu abraço, hein? Vamos que vamos. Da resposta das crianças é a vida, é bonita e é bonita viver e não ter a vergonha de ser feliz, cantar e cantar e cantar a beleza de ser uma eterna aprendiz. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser bem melhor e será. Fazemos a vida como der, o que der e vier, sempre desejada, o mais que seja nada. Ninguém quer a morte, só saúde, sorte, e a pergunta toda, e a cabeça gira. Com a pureza da resposta das crianças é a vida, é bonita e é bonita viver, e não ter a vergonha de ser cantar e cantar e cantar a beleza de ser uma
água pela frente. Ah, meu Deus, eu sei que a vida devia ser vendedora e será, mas isso não impede que eu repita. É bonita e é bonita. Mas é bonita, é bonita e é bonita. Vamos viver, não tem vergonha de ser feliz, não. Com vocês, Maestrina Alice Nascimento. Que apuro! Obrigada, Tasso, que show! A gente vai fazer agora uma peça aqui, o Algazarra Coral, em 2018, num concerto que nós fomos realizar no auditório do Parque Ibirapuera, no auditório Oscar Niemeyer. E nós fomos recebidos pelo coral Luther King, que é um coro que esse ano está comemorando 50 anos. E lá a gente aprendeu uma música que é maravilhosa, ficou muito famosa na voz de Elis Regina, o Bêbado e Equilibrista. Que é uma homenagem também ao Aldir Blanc, né, que nos deixou faz pouco tempo, uma das vítimas ainda da Covid. E também ao maestro que nos recebeu, Martinho Lutero, que saudade. Caía a tarde feito um viaduto e um bêbado trajando luto. Me lembrou Carlito, a lua, tal qual a dona do bordel. Encantou muito o público. E é um arranjo muito bacana de um arranjador de São Paulo, César Elbert. E a gente vai fazer o arranjo inteiro, que é muito grande, mas aqui vou tentar fazer o melhor possível. Mas todo mundo está convidado a ir no Instagram,
vídeos no meu Instagram e no Instagram do próprio Instituto, tem vídeos do coral. No YouTube também, não. No YouTube, é. Para você poder conhecer o coral de verdade, assim, né? Eu só tô aqui mesmo, né, Tasso? Alice, me dá um segundinho aqui. Eu queria saber do Luiz Oliveira, lá de São Paulo, e também do pessoal, e se tá chegando bem, se a transmissão tá chegando até aí. Por favor, me dá um retorno para a gente não ficar falhando as coisas. Larissa Valls Pitinho Bom Jardim, muito obrigado pela audiência. Micaela Carvalho, obrigado. O Milandês escreveu sim. Sim é que está bem? Ou sim é que está agarrado? Delícia, da caixa. Está ótimo. Estão falando que agora está ótimo. Agora está ótimo? Beleza. Vamos lá, Alice. Então vamos cantar. Bonito para mim, para você, o André Bom Jardim, Pitim, Maria Helena,
tanta Regina, tanta gente boa, mandando vibrações boas. Eu queria lembrar, Alice, que você disponibilizou um número de telefone, porque normalmente essas apresentações do festival, as pessoas quiserem fazer alguma doação para o programa social ou para esse evento mesmo, e isso irá como cachê para os músicos, os artistas. No nosso caso, todas as doações recebidas serão destinadas a esse projeto social que dá apoio aos jovens. Eles têm uma situação difícil, mas não perderam a esperança, a decisão e o entusiasmo. Falando em entusiasmo, muita gente me perguntou, Tasso, por que que você dedica mais de 40 anos da sua vida ao trabalho voluntário? Isso é difícil de entender. O cara, 40 anos trabalhando de graça como voluntário, é muito simples. A pergunta foi, qual é a força que te move? Né? O que que te move para isso? Essa pergunta me foi feita lá nos Estados Unidos, na sede dos partners, pelo Steve Vetter, que era o CEO da instituição. Falei, Tasso, por que que você trabalha 40 anos e sem desanimar? Falei, ó, vou buscar na antiga Grécia duas palavrinhas gregas, uma chamada entos, que depois derivou para theos, que significa Deus. Daí tem teologia, teosofia, etc. E a outra palavra é aimos, que significa força, que significa vontade. Então, se você juntar as duas palavras, entos, aimos, vai dar entusiasmo. Então, o trabalho dos partners é exatamente isso, conectar pessoas, servir as pessoas, servir as comunidades e, principalmente, mudar a vida das pessoas para melhor. Então, é essa força divina, o entusiasmo, que me leva e que eu espero que vocês tenham entendido o recado e vão para frente. Tá? Vamos para frente. Continua, Alice, por favor. Desculpa a interrupção. Não, foi excelente. Obrigada. E a gente vai fazer agora uma peça que o coral está preparando, porque nós estamos em isolamento social, cada um na sua casa, e estamos nos conectando e cantando. Cantando via WhatsApp, cantando via Zoom, cantando pela internet. Estamos cantando. E se você puder ajudar, vai ser muito bacana, porque alguns coristas não têm dispositivo nenhum, um celular, smartphone, um tablet, um computador, e aí a comunicação com esses coleguinhas fica muito mais complicado. E aí, essa música que eu vou cantar agora é uma música que nós estamos preparando, um coral virtual, e ainda esse mês a gente vai tentar lançar isso nas redes sociais. E se você puder ajudar, mais gente do Algazarra Coral vai poder participar. Vamos colocar aqui. É só entrar no meu Instagram depois que a gente organiza tudo. A música é Samba 2. Alice? Sim? Alice, nosso tempo está esgotado, hein? Daqui você vai cantando, já vai cortar. Porque tá bom. Tá muito tempo fora do ar. É verdade. Tá bom. Vou cantar só essa música, então. Não, vai cantando que a hora que acabar, desliga tudo. Ou seja, o que eu tinha pensado em fazer de agradecimento ao final, já fiz os agradecimentos no começo, então sintam todos o nosso abraço fraterno, a nossa vibração de amor, e a Alice vai encerrar. Oi, Luiz! Luiz escreveu ali, não está, Luiz de São Paulo. E aí eu vou aproveitar que eu vi ali o nome do Luiz. Luiz, os partners capítulo São Paulo e Goiás, que iniciativa maravilhosa, né, Tasso? Ah, beleza, nós temos mais tempo. O Luiz está avisando que foi iniciado outra vez, valeu. Beleza. Que iniciativa fantástica dos partners capítulo São Paulo e Goiás, que através da música está conectando toda a América. Muito bacana, muito obrigada pela oportunidade. Samba 2, de Marcelo Camelo.
Quem se atreve a me dizer do que é feito samba? Quem se atreve a me dizer? Quem se atreve a me dizer do que é feito samba? Quem se atreve a me dizer? Não, eu não sambo mais em vão. O meu samba tem cordão. O meu bloco tem centeio. E ainda assim, sambo bem a dois por mim. Bambu só, mas sambo sim. Sambo por gostar de alguém. Gostar de me lavrar o mar. Leva embora, deixa ver samba no peito de quem? Quem se atreve a me dizer do que é feito samba? Quem se atreve a me dizer? Quem se atreve a me dizer do que é feito samba? Quem se atreve a me dizer? Quem me ensinou a te dizer? Vem que passo o teu sofrer. Foi mais um que deu as mãos entre nós dois. Eu entendo seu depois. Não me entenda aqui por mal, mas pro samba foi vital. Falar de me salva, me leva agora. Quem se atreve a me dizer do que é feito samba? Quem se atreve a me dizer? Quem se atreve a me dizer do que é feito samba? Quem se atreve a me dizer? Quem se atreve a me dizer do que é feito samba? Aê! A gente combinou no final. Esse foi o repertório que eu preparei para esse momento. E, novamente, quero parabenizar a iniciativa do festival, agradecer aos partners, capítulo Espírito Santo, por deixar eu participar, agradecer ao Tasso pela parceria. E vou devolvendo aí. Lembra que a gente vai lançar um vídeo hoje. 8h30 da noite, a gente vai colocar no ar um vídeo que foi todo gravado em casa, com os corais, com os coristas espalhados, cada um em sua casa, gravou, basicamente Crianças, que é um coral novo que o Instituto Todos os Cantos está lançando. Isso. E para quem fica curioso, da onde que o Tasso tira forças para durante 40 anos fazer trabalho voluntário, eu preciso dizer para vocês que ele é voluntário não só nos Partners of the Americas, ele também é voluntário no Instituto Todos os Cantos, que cuida e faz acontecer o Algazarra Coral. É que ele não fica falando por aí, né, gente? Mas eu vou falar. Então, tem gente aqui pedindo para o Tasso cantar de novo. E eu também vou pedir para o Tasso cantar de novo. E vou devolver a live para você, Tasso. Um beijo para todo mundo. Valeu, galera. Contigo, Tasso. Canta para gente. Bom, eu vou então atender um pedido aqui de São Paulo. Do São Paulo. Cacarigundu, se o senhor não tá lembrado, ali onde agora está, aquele é difícil alvo. Era uma casa velha, um palacete assombrado. Foi ali seu monstro que eu matei o meu joca. Nossa maloca, mas um dia nós nem pode se lembrar.
nem os nomes da ferramenta que o dono mandou derrubar. Peguemos todas nossas coisas e fomos no meio da rua apreciar a demolição. Pra que tristeza que nós sentia, cada talma que caía doía no coração. Mas o grosso quis gritar, mas em cima eu falei: os homens da carração, nós arrumamos um lugar. Nós se conformemos. Quando o Joca falou, Deus dá o frio conforme o cobertor. E hoje nós pega a praia, grama no jardim. E pra esquecer, nós cantemos assim: saudosa Valoca, Valoca querida, que onde nós passemos, dias felizes, nossa vida. Saudosa Valoca, Valoca querida, onde nós passemos, dias felizes, nossa vida. Paz, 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 paz. Cascarigundum, bom, esse foi para atender solicitações. E eu queria aproveitar, porque merece registro, o recadinho do Lupa, uma Mabusa lá em São Paulo, assistir sua apresentação. Você já tem mais um fã na sua carteirinha lá, tá? Anota lá, por favor, minha inscrição. Se precisar de senha, você manda para mim. Também, recado do Douglas, da Rita, minha cunhada, que estou com muita saudade dela. Da Maria Helena, lá do Comitê Pará, Missouri. Do meu colega Antônio Honório, que cantou comigo no coral da Companhia Cedrinho do Tubarão, muitos anos. E da Milagros Magalhães. Tanta gente que está ajudando a gente, vibrando com a gente, isso é que é a recompensa. Essa é a recompensa. Vamos ver. Deixa eu dizer que te amo, deixa eu gostar de você, isso me acalma, me acolhe a alma, isso me ajuda a viver. Hoje eu pintei nas paredes coisas do meu coração. Passei no tempo, caminhei nas horas, mas o que faço a paixão é o espelho sem razão. Quer amor, fique aqui. Meu peito agora dispara e vem constante alegria, meu amor que está aqui. Amor, I love you, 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 amor, I love you. Deixa eu dizer que te amo, deixa eu gostar de você. Isso me acalma, me acolhe a alma, isso me ajuda a viver. Hoje eu contei pras paredes coisas do meu coração. Passei do tempo. Então vamos lá. Uhum.
umas coisas que eu não posso acreditar. Doce é sonhar, é pensar que você gosta de mim como eu de você. Mas a ilusão, quando se desfaz, dói o coração de quem sonhou, sonhou demais. Ah, se eu pudesse entender o que dizem teus olhos. Não sei se estão me ouvindo ainda. Me dá um retorno aí, porque deu uma parada aqui e ficou meio vendido. There are bells on the hill, but I've never heard it ringing, 'cause I never saw them at all. So there was you. There are birds in the sky, but I never saw them waking, 'cause I never saw them at all. If there was you, I can feel a wonderful that tells me that break it ever not down in you. There are birds in the sky, but I have heard of them waking. Yes, I never saw them at all till there was you. There was you. Que mais? É engraçado que quando você quer lembrar de um som de música, não vem na hora, não. Próxima vez, porque nós havíamos separado aqui bastante música. Pega em cima da mesa, na folha de papel. Então. Agora sim, vamos lá. Que se quede el infinito sin estrellas, porque pierde el ancho más su inmensidad, pero el negro de tus ojos que no muera, y el canela de tu piel se quede igual. Si perder el arco-íris tu belleza, y las flores su perfume y su color, no sería tan inmensa mi tristeza como aquella de quedarme sin tu amor. Me encontras tú y tú y tú y solamente tú y tú y tú me encontras tú y tú y nadie más que tú. Ojos negros, piel canela que me llegan a desesperar. Me importa tú, y tú, y solamente tú, y tú, y tú, me gustas tú, y tú, y tú, y nadie más que tú. Ay, ay.
Tasso, meu irmão. Abraço, beijo pra você. Estamos aí. Vê se acha aí. Caralho, que olha. Olha. Instantinho que eu vou dar uma descansada no dedo aqui, mas vai dar para cantar mais um bocadinho, se vocês estão suportando. Olha, cara, olha Roberto Carlos. Tem uma música que eu gosto muito. De vez em quando eu me arrisco até a tocar no teclado, que é Olha, do Roberto Carlos. Uma letra muito bonita. Tem que aumentar o som. Né? Mete bom. Vamos botar mais um. Olha, você tem todas as coisas que um dia eu sonhei pra mim. A cabeça cheia de problemas. Não me importo, eu gosto mesmo assim. Tenho os olhos cheios de esperança, de uma cor que mais ninguém possui, me traz meu passado e as lembranças, coisas que eu quis ser e não fui. Olha, você vive tão distante, muito além do que eu posso ter. E eu, que sempre fui tão inconstante, te juro, meu amor, agora é pra valer. Olha, vem comigo aonde eu for. Seja minha amada, minha amante e meu amor. Vem seguir comigo o meu caminho e viver a vida só de amor. Olha, você vive tão distante, muito além do que eu posso ter. E eu, que sempre fui tão inconstante, te juro, meu amor, agora é pra valer. Olha, vem comigo aonde eu for. Seja minha amada, minha amante, meu amor. Vem seguir comigo o meu caminho e viver a vida só de amor. Olha, vem comigo aonde eu for.
seja minha amada, minha amante, meu amor. Bora! Essa é pra Fátima. A mulher amada. Beleza? Bom. Recebi um recado aqui, um pedido aqui para cantar Xi, que é uma música também que faz parte da minha vida, especialmente da minha vida mais atual. Então, também para ela, assim que a gente achar aqui, vou fazer uma reprise do Xi. Ok? Kate, meu irmão, muito obrigado pela presença. Muito bom, é muito bom. Vamos lá. Isso. Aí tem a cor de voz. Essa. Aumenta o som um pouco aí. She may be the face I can't forget. A trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the price I have to pay. She may be the song that summer sings, maybe the chill that autumn brings, maybe 100 different things within the measure of the day. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into a heaven or a hell. She may be the mirror of my dream, a smile reflected in the stream. She may not be what she may see inside her shell. Márcia Adriana, minha amiga, lá de Afonso Krause, meu abraço. So happy in the crowd, whose eyes can be so bright and them so proud. No one's allowed to see them when they cry. She may be the love that cannot hope to last, may come to me from shadows of the past that I remember till the day I die. She may be the reason I survive, the why and wherefore I'm alive, the one I'll care for through the rough and rainy years. I'll take her laughter and her tears and make them all my souvenirs. So where she goes, I've got to give the meaning of my life is she. My life is she. Recebendo o cumprimento aqui da minha amiga Larissa, que gosta muito dessa música. Tá aí para você. Eu não sei o tempo que a gente tem mais, mas vamos cantando. Vamos lá. Cantando aqui, professor. By the rivers of Babylon, where we sat down, everywhere, then we remember Zion. By the rivers of Babylon, there is
then we see the lost heart in a strange land that we can carry us away in captivity, requiring of us a song. How can we sing the Lord's song in a strange land? Segui um recado aqui emocionante agora. Meu amigo, meu parceiro, meu irmão, Antônio Roberto Asca, o diretor de todo o sistema teatral de São Paulo, estudou comigo no Colégio Bandeirantes. Não vou nem falar quantos anos atrás, não. Mas nós temos mais de quase 40 anos de amizade. Que, apesar da distância, parece que foi ontem que a gente esteve junto. Roberto, beleza. Deixa eu ver aqui o que você pediu, se eu tenho jeito. Se a Alice pudesse voltar, podia cantar uma música de Sem Fantasia, Chico Buarque. Não, Sem Fantasia não. Não, peraí, deixa eu lembrar uma música aqui. O Chico Buarque. Estou vendo só encontro aqui uma música dedicada para o meu amigo Robert. Na escola nós tínhamos um trio lá que era formado por mim, pelo Robert e pelo Rodolfo, lá do Rio. E a gente nunca se separou desde então. Eu tinha 14, 15 anos de idade. Eu estou com, para quem entende de bingo, dois machados num pau só, 77. Então, desde os 15 anos até os 77, tem um caminho distante. E nós, eu e o Robert e o Rodô, nós nunca nos separamos. Então, essa aqui, Robert, essa é para você. Karaokê. Peraí, vou fazer aqui. Vou fazer aqui mesmo. Vamos lá. Vai passar. Essa é você, homem. O que tem aí? Pronto.
Essa é das minhas músicas preferidas do Chico Buarque. Isso aqui normalmente a gente canta junto com uma cantora, tá? Mas lembrei se vai passar, porque esse momento agora a gente tem que crer que esse troço vai passar. Vamos lá. Meu menino vadio, vem sem mentir pra você, vem. Vem perder sem meu braço, vem que eu te quero fraco, vem que eu te quero todo, vem que eu te quero todo meu. Magdinha, essa é pra você também, pra Cristina. Ah, eu quero te dizer que o instante de te ver custou tanto penar, não vou me arrepender, só vim te convencer que eu vim pra não morrer de tanto te esperar. Eu quero te contar das chuvas que apanhei, das noites que varei no escuro a te buscar. Eu quero te mostrar as marcas que ganhei nas lutas contra o rei, nas discussões com Deus. E agora que cheguei, eu quero a recompensa, eu quero a prenda imensa dos carinhos teus. E agora que cheguei, eu quero a recompensa, eu quero a prenda imensa dos carinhos teus. Valeu, obrigado. Tanto recado bonito que não dá. Abraão, meu querido, estamos aí. Vamos ver. Vou cantando até cortar a ligação, tá bom? Entendi. Infinito. Não é? Então, beleza. Palmo dele. Nem isso aí não. Essa música não. Elton John. Cantar uma do Elton John agora, que eu gosto muito também. E a galera também.
I guess there are times when we all need to share a little sense. And ironing up the rough spots is the hardest part when memories remain. And it's time like this when we all need to hear the rain. Cause from the lips of some old singer, we could share the troubles we already know. Turn them on, turn them on, turn on those sad. When all hope is gone, why don't we tune and turn them on? They reach into your room, go ahead of that. Just feel the gentle. When all hope is gone, sad songs say so much. If someone else is suffering, if not fools to write it. When every single word makes sense, then it's easier to have the songs around. The kick inside is in the light that finally gets to you. And it feels something to hurt so bad. And suffer just enough to sing the blues. So, turn them on. Ooh, turn them on. Turn on those sides. When all hope is gone, why don't we tune and turn them on? They reach into your room, oh, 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 just feel the gentle. When all hope is gone, you know the sad songs say so much. Sad songs don't say. Sad